A orquestra é formada por jovens apaixonados pela música clássica. Desde a sua criação, o Instituto Ciranda, em 2003, os espetáculos chamam a atenção do público pela sua qualidade e diversidade musical. Uma orquestra formada por jovens, né, jovens mato-grossenses. É um concerto da série Araguaia e o grande diferencial, quer dizer, a particularidade, né, da série Araguaia é que a gente sempre procura envolver um repertório de compositores locais ou a presença de um solista de Mato Grosso. No caso dessa noite, a gente toca repertório tradicional da música de concerto, né, obras consagradas, mas a gente tem um solista, um jovem solista daqui de Mato Grosso, se apresentando à frente da orquestra. O André Marcílio, cuiabano, os familiares moram aqui em Chapada dos Guimarães, e ele hoje estuda violão em Goiânia, na Universidade Federal de Goiás, mas vem aí colecionando prêmios, vem com uma carreira muito promissora. É alguém para a gente observar, acompanhar, porque seguramente já é um grande artista, né? Mas tem uma carreira brilhante. A música clássica hoje ela tem atraído, né? A gente percebe muitos jovens, muitos adolescentes, muitas crianças, inclusive, que estão se introduzindo aí na música clássica brasileira. Isso é importante, então, para a música clássica de maneira geral? Sim, tanto para a música clássica quanto para as pessoas que estão nesse meio, porque é algo que ajuda a gente a crescer muito, tanto pelo lado mais sentimental da pessoa, desenvolver essa sensibilidade, tanto no ouvido. E a maioria dos profissionais, assim, geralmente músicos começam bem cedos mesmo, assim, é para trabalhar até conseguir atingir certo amadurecimento com o instrumento. A gente tem aí, ao longo dessas temporadas do Instituto Ciranda, as temporadas artísticas, realizado todos os concertos nossos, os concertos oficiais, aqui nesse teatro. E por conta da parceria, né, com condições de oferecer isso para a população, por meio, quer dizer, democratizar esse acesso, promover esse acesso, porque o ingresso é um quilo de alimento, né, e isso depois a própria Sala da Mulher, a própria Assembleia, cuida de direcionar para instituições que precisam. Quer dizer, é algo muito virtuoso, né, algo muito bom que vem acontecendo ao longo desses anos, porque as pessoas que vêm fruir um espetáculo de música, de concerto, ele também tem essa coisa da consciência, de compartilhar, de ajudar o próximo. É uma grande ciranda, né? Cada vez que a gente realiza um concerto aqui, é o ideal, é a ideia da ciranda, que é uma dança democrática, que se dança de mãos dadas e tal, acontecendo em toda a sua plenitude.